Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, sejam todos bem-vindos aí a mais um vídeo do canal Já deixa aquele like aí para dar aquela moral pra gente Isso não te custa nada e ajuda muito a gente E se de repente você caiu de paraquedas aqui no nosso humilde canal Tá curtindo aí o nosso humilde conteúdo Não se esqueça de se inscrever no canal aí E marcar o sininho de notificações Pessoal, do lado de cá o Junião, esse é o canal Junião Panda Nós esperamos te ajudar por aqui Pessoal, hoje... A gente vai bater um papo sobre esse camarada aqui, ó. Sobre esse cabo aqui, tá? Esse cabo aqui é o LD39. Vamos, oh, Julião, mas o que, que tem de especial nesse cabo aqui, pessoal? Esse cabo aqui permite você estar tá espelhando a tela do seu celular em um monitor, em TVs, entendeu? É, é, permite também você estar tá espelhando a tela do seu celular no seu computador, através de uma placa de captura, tá? é com esse cabo, inclusive aí, que eu estou fazendo, né? Eu tenho feito aí algumas lives aí de vez em quando faço uma livezinha e esse cabo aqui que eu uso, tá? Ele passa áudio e vídeo tudo junto, né? É, então assim a imagem é muito boa, vale muito a pena. Lembrando, né? Fazendo a ressalva aqui que o seu celular não precisa ter a tecnologia MHL para você estar tá usando aí esse cabo para fazer espelhamento da tela. Só nisso aí já vale muito a pena né e é um cabo barato né esse cabo aqui custa na faixa de uns 70 reais lá na AliExpress então é muito barato então eu tenho né partida para fazer vídeos aí né no no computador e nos vídeos aí onde vocês veem aí que está espelhada a tela do meu celular esse camarada aqui que eu uso tá eu mostrando para vocês aí ó, a parte que vai aí no seu monitor na sua TV né é, ou na sua placa de captura é, essa pontinha aqui HDMI tá no, tá vendo é um HDMI e do outro lado aqui é tipo c né Lembrando que ele vem com adaptador aqui ó que você também pode estar tá, é, não vai focar legal mas é um micro USB ali tá então você pode usar tanto em celulares com entrada micro USB quanto tipo C, beleza? Até aí tudo bem, maravilha. Pessoal, é, quem acompanha o canal sabe que recentemente eu adquiri um celular com Android 12 e no celular que eu tinha, o Redmi Note 9S, ele era Android 11, esse cabo funcionava perfeitamente, né? Para esse cabo funcionar, você tem que ter esse aplicativo aqui, ó. É, instalado aí no seu celular é o Mirroring, tá? Tem na Play Store e tem no site do fabricante do cabo. Então, a hora que você conecta o cabo, gera uma sincronia e espelha a tela no Android 11, no Android 10, né, no Android 6. né eu tenho o celular aqui com Android 6.1 de boa, tranquilo, funcionava. No Android 12, você tem que ficar tentando várias vezes e não conecta, tá? Às vezes você não consegue conectar. Então, essa é uma dificuldade que eu tive. Tô tendo, tá? Então a galera reclamando e pelo que eu percebi é só no Android 12. Então eu vou mostrar para vocês aí um jeito que eu arrumei para tá burlando isso daí, tá? Vou conectar aqui ó, na minha placa de captura, né? Pois eu tô usando aí no PC. Tá aí, ó, a placa de captura da marca Rus por sinal, uma placa muito boa, um excelente custo-benefício. Conectei o cabo. Agora vamos parar o celular, né? Vou mostrar para vocês aqui o bug. Conectei no celular. Ele vai iniciar e demora um pouquinho. Isso é normal. Tá? Piscou a tela aí atrás. Ele já iniciou aí, né? A sincronia. Então apareceu as opções aqui, ó: Mirroring Download. Eu vou escolher o Mirroring. E ele só me dá a opção de só uma vez. Tá? E aí eu tento fazer a conexão aí. E ele não vai conectar. Tá vendo? Pediu para iniciar agora. Agora para só para contrariar, né, ele conectou de primeira. Mas isso não é normal. Às vezes acontece o bug aí, vou tirar aqui. Ó. Vou estar tá tirando aqui. Vou fazer o processo mais uma vez para ver se ele vai fazer o bug aí. Tá? Mirroring só uma vez. É quando você faz essa conexão rápida, iniciar agora, apareceu ali, ó, o device no conectado. Se você ficar tentando aqui, ó, ele vai dar esse mesmo erro sempre, tá? Ó, de novo. Você pode tentar e várias vezes que uma hora ele vai conectar, mas vai demorar. Então eu vou mostrar para vocês aqui O um macete, vou ver se ele vai funcionar sem desconectar. O que você vai fazer? Você vai selecionar o mirroring e esperar um pouco. Tá? Conte aí até 5, 6. Esperou aí, agora sim você clica só uma vez. Tá vendo? Conectou Então o lance, ó, vou desconectar mais uma vez aqui, ó. Fechar o aplicativo, vou conectar o cabo. Se você tentar fazer a conexão rápida, quase sempre vai dar erro, tá bom? Ó, mirroring só uma vez. É provável que ele não conecte. Iniciar agora. Olá, lá, apareceu a mensagem. Deve ser não conectado. Rapidão de novo. Vai estar sempre aparecendo essa mensagem de não conectado. Rápido de novo. Ó. Rápido, agora conectou. Entendeu? Então, às vezes, demora duas, três, quatro, 10 tentativas. Tá bom? Então, vou desconectar aqui. E vou mostrar de novo. Né. Para que fique bem claro aí. O que, que você vai fazer. Para dar certo. Apareceu a imagem. Você vai clicar aqui no mirroring. E vai esperar um pouquinho. Conte até 5. 1, 2, 3, 4, 5. Agora você clica em só uma vez. Iniciar agora. Olha lá. Não deu certo Tá Vamos lá Mirroring Você aguarda um pouquinho antes de clicar aqui em só uma vez Aguardei Cliquei Ó Mirroring Vamos lá 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 OK? Então esse é o um macete. Quando você clicar lá no mirroring, você aguarda, respira fundo, conta até 10. Aí depois você clica em só uma vez. Pronto, ó, aí tá funcionando normal, ó, o espelhamento. Então você que tá com esse problema aí, tente dessa forma. Deu certo para mim, pode ser que não dê certo para você. Tá se deu, posta aí nos comentários. Esse é um cabo Excepcional para você estar tá fazendo, principalmente para a galera que curte fazer uma live aí, eu acho que não tem opção melhor no mercado aí com esse custo-benefício. Beleza, pessoal, forte abraço a todos! É mais essa dica aí para a galera que está sofrendo com esse cabo aí. Forte, um forte abraço a todos aí, fiquem todos com Deus. A gente se encontra aí com certeza em um próximo vídeo. Eu fui.